Fala aí, rapaziada, beleza? Sem enrolação, como de costume, partiu o gameplay de Guns of Bones. Demora para achar partido. Pô, será que vai dar? Ah, tá. Demorou pra caramba. A internet já tá de fogo já, internet. Oxe, cadê o cara que tava aqui? Ixi. Sai daqui, meu parceiro. Mete o pé. Ceifadora. Essa arma é boazinha, mas eu não quero não. Prefiro minha destruidora no 3 mesmo. Anaconda lixo. Ih, acabei matando um cara, hein? Isso aqui é anaconda. Não gosto dessa arma aqui, não. Mas ela, obviamente, que ela no 5 faz estrago, né? Mas eu não curto ela, não. Prefiro a destruidora mesmo. Essa arma, ela tem. Ela é um pouco parecida com a fatiadora. O desenho dela. Nossa. Vampira. Vampira, se eu não me engano, você atira e ela aumenta a sua vida. Ela vai aumentando a sua vida. Caralho, não vou pegar nenhum. Esse cara aqui também é meu. Pelas costas. Esse cara aqui vai morrer. Esse cara aqui vai morrer. Nossa senhora, mano. Foi mal aí, meu parceiro. Eu não queria dar essa rajada na sua cara, não, mas. Fazer o quê?
Morri. Nossa. Toma. Uma, três. É. Matei nove por enquanto, tá bom. Tá bom demais. Tô começando a voltar a jogar razoavelmente. Encrenqueira. Essa arma é maneirinha. Tô conseguindo voltar a jogar mais ou menos como eu jogava antes. Isso aí. Pegar o costume mesmo. Fiquei um porrada de tempo sem jogar, desaprendi o jeito de jogar o jogo. Agora tô mais de boa. Partiu mais uma partidinha, agora são 2:30 da manhã. Gravando vídeo pro canal. Galera, não se esquece do like, tá? Beleza? A meta do canal agora é de 500 inscritos, hein? Conto com a ajuda de vocês. 500 inscritos. Achou a partidinha? Ué, travou? Domínio ponto, vambora, vou domínio ponto. Ei. Ah, desgraçado. Nossa senhora, você viu quanto que eu bati ali? 3.800 de dano? Caceta! Não. Eu acho que eu tô ficando doido. Eu vou ter que ver isso. 3.800 eu bati ali? Caralho! Que isso, cara? 3.800? Tá que pariu! Cacete! Nossa, joguei errado pra caralho essa granada, hein? Nossa senhora, só tô pegando a cabeça também. Caralho, mas aquele dano ali foi absurdo. Porra! Pô, matar o cara na própria base é sacanagem. Caralho, eu tô 3.000. Não, mano. Tem que ver isso. Não é possível. Caralho, pô, 2.100, 2.200, eu até que vai, né? Agora 3.000, caralho, 3.000 é um absurdo, velho. 3.000 é muito. Nossa, o cara vai dar respawn aqui. Eu tô ali igual retardado.
Caralho, eu tô assustado, tô sem reação. Tô doido pra terminar essa parte daqui pra eu poder ver o vídeo e ver se foi. Tá gravando, bicho? Tá gravando, graças a Deus. Caralho, véi! Ah não, a internet bichou, véi! Ah, galera, vou postar assim mesmo, tá? O vídeo. Vou postar assim mesmo, não quero saber não. Postar assim mesmo, foda-se. Ah, mentira que eu não matei esse cara. Ah, tá. Doze kills já, hein, galera. 12 kills. Esse bosta tá fazendo aqui. Eu ia fazer mais uma partida, mas não vai dar não. A internet tá muito ruim. Tá muito ruim a internet. Olha os troféus subindo. Subindo, galera. Tô subindo. Vamos subir. Olha lá, ó. 4 vitórias seguidas. Olha aí, ó. No retrospecto. Aqui embaixo tem, ó. Ô, porra. Uma. Deixa eu ver aqui um negócio aqui, tá? Uma derrota, duas derrotas. Aí, ó. Duas derrotas, tudo vitória, tá vendo? Como que é as paradas? Aí o pessoal, ah, você tem pouco troféu, que não sei o que. Eu já vou falar novamente. Eu botei no jogo o dobro de XP. Então eu aumentei de XP o dobro. Eu subi de XP muito rápido. Por isso que eu cheguei no 34 muito rápido. Tá entendendo? É por causa disso. E eu perco muita partida como... Quer ver, ó? Aqui, ó. Eu tenho 500 vitórias, tá entendendo? E veio de derrota até 50%. 50% eu ganhei, 50%, quase 50% tá dividido. Então é isso aí, eu ganho uma partida, perco uma, ganho uma, perco uma, ganho 5, perco 5, ganho 9, perco 9, tá entendendo? É assim, ganho 30, perco 28, perco 29, perco 30, então é assim que infelizmente eu jogo. Eu não consigo ganhar 50 partidas e perder uma e ganhar mais 50, não é assim, eu não consigo fazer isso, eu não sou bom o suficiente pra fazer isso, tá entendendo? Aí eu ganho 4 partidinhas, perco 4 partidinhas. Se eu ganhasse 5 partidas, perdesse uma, ganhasse 8 partidas, aí perdesse mais 2, aí ganhasse 10 partidas, aí sim eu ia estar com uma porrada de troféu, mas não é assim, não consigo ganhar, infelizmente. Eu caio, às vezes, em time ruim, às vezes eu não jogo bem, às vezes eu não estou conseguindo me encaixar na partida, e vários fatores, tá entendendo? Como vocês podem ver aqui, eu estou provando para vocês, aqui, ó. Duas derrotas. Aqui tem duas derrotas. Mas aí depois eu venho com uma sequência de derrota. Entendendo? E como vocês podem ver aqui de novo, vou mostrar pra vocês. Eu tô com 55% de taxa de vitória e derrota. É praticamente 50%. Beleza? Então é isso aí. Não esquece daquela curtida, beleza? E até a próxima. Fui!